Midu, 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 cacique, sai daí, Midu, sai daí, Midu, sai daí, Midu, sai daí, sai daí, Midu, sai, merda. Merda, tchê! Estou cortado.
cachorros correram para fora, mão pelada, e se escapou. Vamos ver se o cachorro acha o rastro dela de novo. Cruza de Dogo Argentino. A peleia foi cera no meio. Cruza de Pitbull. Cruza de policial. E essa é cruza de Cusco mesmo. Olha as pegadas, mão pelada aqui, ó. Até. O cachorro sentindo o cheiro, ó. Antes o cachorro pegar a mão pelada, mas deixaram escapar. Bom, ajudaria mais. Perdemos a mão pelada. O cachorro se machucou no meio da peleia. E é isso, até a próxima.